cabinet? I hear her room. Bededuk Ali Fayet. وبيت خير خيرو في خط غادو. مناخيت مخوت خمو مسود دشوسا نومس نيو جريان can get it. Cuidado, não encha demais os jarros. Procuro o mestre cervejeiro, Harkuf. Não tenho tempo. Fale com um dos supervisores se precisar. Você não entendeu. Sou um Medjai. Apolodoro me enviou. Apolodoro, mil perdões. Ele me enviou atrás do escaravelho. A sombra sobre Saís. Por favor, esse nome não deve ser pronunciado. Apolodoro sabe que o povo sofre. Pela minha posição, muitos desabafos chegam até mim. O comércio está estrangulado, soldados fazem o que querem e o peso dos impostos de Ptolomeu nos esmaga. Venha comigo. Vamos para algum lugar que tenha cobertura. Há várias histórias terríveis sobre o escaravelho, como o Apolodoro deve ter contado. Histórias de mutilações, desaparecimentos e pessoas vivas enterradas no deserto. Um destino horrendo, preso na areia cintilante, sua mente e seu corpo açoitados pelo sol impiedoso. Aguardando para ser enfim liberado no Duat. Mas são apenas histórias. Há vilões de verdade em Saís, mas o escaravelho? Se ele existe, não é seguro falar sobre ele. As investigações dos agentes de Harkuf. As aflições do povo. Ha! Saís não é diferente de Siwa. O último que fez perguntas sobre o escaravelho quase morreu de tanto apanhar e acabou perdendo a língua. E quem era ele? O velho Gupa. Ele é o sogro do homem mais poderoso da região, Taharqa. Aquele garoto, Kawab, é o neto dele. Olha, cansou de ganhar? Estou procurando pelo seu avô. Você sabe onde ele foi? Não. Ele foi pela estrada do acampamento do Pirro. Já devia ter chegado em casa. Vou ver se consigo encontrá-lo no caminho. Melhor eu não ser visto nesta área. Ninguém pega a gente hoje. Ei! Ei, o quê? Crianças travessas levarão surra. Alarme! Aqui, aqui! Ei, quem é você? Viu isso? Os olhos de mar. Atrás dele! Alcance! Gupa, vou te tirar daqui. Você vai aguentar essa. Sei que o escaravelho arrancou sua língua, mas podemos nos ajudar. O Harkuf me disse que você investigou o escaravelho. Se me ajudar, garanto a morte dele. Você aí, vai! Aventureiros, empreendedores, viajantes, não procurem consolo aqui, mas deixem que seu... Você tá bem? Ele tá ferido? Amassado, espancado e sedento. Os soldados de lá não foram nada gentis, mas ele vai ficar bem. Onde está seu pai, Kawab? Temos que falar disso. O pai saiu. Foi cuidar da sua obra. Mãe, vovô tá ferido. Soldados confundiram ele com mendigo de novo. Ai, o que você aprontou agora? Ele procurava o escaravelho. Espero que ele me ajude. Em troca, posso proteger sua família. O escaravelho é bobagem. Todos sabem disso. Ele quer que você leia isso. Parece que o escaravelho está convocando guerreiros para Letópolis. Pelos deuses! É lá que o meu marido está? A cidade engolida pelo deserto? O destino do papai é reconstruir ela. A gente vai ir pra junto dele, certo, mamãe? Sim. Há meses que meu marido Taharqa se mata de trabalhar lá. Sei que ele poderá te ajudar. Conhece todos de lá. Se você for, diga que quero muito ver ele. Com certeza, Kawab. Você é Bayek, certo? Meu mestre está ansioso para que receba essa carta. É urgente. Seu mestre? Eu o conheço? Seu nome é Otis. Vocês não se conhecem. Tudo é explicado na carta. Será que Siwa nunca vai ter paz? Preciso ir a Saragina descobrir se o que está escrito aqui é verdade. Alto! Não saia daí! Ei. Vão atacar sem perguntar. Você fica do longe daqui. Ei, o quê? Não vai escapar assim, sua aranha! Eu vou te matar! Tem um alvo claro! Aí está você! Onde que você ouviu isso? Bededuk ani kaye. Medjai! Essa safra precisa ser carregada para transporte até o fim do dia. Vai exigir mais do que um momento do meu tempo, não acha? Perdão. Normalmente estamos em dois, mas meu filho não aguenta. Uma coisa de cada vez. Deixe o menino descansar. Vou te ajudar com a colheita. Ele é jovem demais para trabalhar no campo. Eu sei, mas meus ajudantes sumiram quando não pude pagar. Os cobradores de imposto pediram tudo que colhi para não queimar minha casa. Obrigado, senhor. Agora vou poder pagar os ratos do Cefeto. Ao menos dessa vez. Me fale dos cobradores de impostos. Eles andam pelas estradas de toda Saís, principalmente nos arredores. O senhor deles, o raivoso Cefeto, exige que eles peguem tudo das pessoas. Vou ver se consigo achar e convencer eles a mudarem de atitude. Cuide você do campo e eduque o seu menino. Sim, Neb. Agora que ele pode descansar, acho que vai recuperar as forças. Que os deuses lhe paguem. Soube de algo novo sobre a Jéssica? Nada, desde que os soldados daquele demônio prenderam ela. Ninguém escapa vivo do Tocha. Não é justo. Ela estava pra nos ajudar. Nada é justo. Temos que rezar que os deuses elevem Cleópatra ao seu lugar de direito e nos tire o medo e a dor. Que está fazendo? Esses idiotas sempre têm uma causa. Mas o que é isso? Bom, contanto que morram felizes. Você vai morrer. Morre, velho! Só preciso de um ataque devastador. Vocês estão tomando muito do bom povo de Saís. Estão matando eles. É o que o faraó deseja, seu valentão bocudo. Eu não sei se vamos matar eles, mas matar você vai ser um prazer. Lutem juntos! Você não pode te matar! Sai da frente! Ouvi no Furi falando que eles estavam de mudança para Letópolis. Somos o muro! Ali! Acertaram a ponte! Vamos logo! Vou arrancar suas tripas! Alto! Não saia daí! Está escalando! Atirem nele! Ei! Problema aqui! Você devia ter ficado longe daqui! Acharam algo? Ei, o quê? Morre, verme! Não vai escapar assim, sua aranha! Droga, ele vai fugir!